E a gente começa falando dos incêndios cada vez maiores na região de Corumbá, no Pantanal. Só nesse fim de semana, 170 focos de incêndio, até esse fim de semana, né? 170 focos de incêndio na região de Corumbá. É destaque do Globo e outros portais. Corumbá é engolida por fumaça de queimadas no Pantanal. Além disso, a temperatura por lá estava de 36 graus e umidade do ar abaixo dos 30%, ou seja, tudo isso agravando essa situação. Mas apesar disso, a população fez festa no fim de semana de São João, um vídeo nas redes sociais, inclusive a prefeitura manteve as festividades de São João e um vídeo gerou muitas críticas depois que foi compartilhado nas redes. Olha só. É o fogo praticamente ali encostado na festa. Complicado.